torres! Várias torres de várias cores! Armas que fazem cabum! Bum, bum, bum! E uma obsidian a ser quebrada. Basicamente, nós vamos fazer uma batalha de torres hoje. Quando a obsidian for quebrada do seu time inimigo, ele tem apenas uma vida. Vamos ver quem ganha nessa batalha de torres. Se você quiser mais vídeos como esse, deixe seu like e seu comentário aqui embaixo, que eu adoro ler. E vamos ler! Então é isso que eu tenho que defender hoje e dos outros eu tenho que destruir. Seja bem-vindo à torre mais perigosa do Minecraft, pessoal. La grande torrita de persona. Mas daí, e aí? E aí, pergunta, aí, como é que amplia? Ah, mudando os controles. Consigo ver o Eric daqui, então já vou lançar a bazuca nele. Ai, morri. Explodiu um pedaço da bazuca dele. Da bazuca, da base dele. Da base, da base. Mas a torre cai? Não, podemos testar. A torre cai, Eric. Sai, Eric. Ó, oi. Eric. Sai, saia. Sai, Eric, ele voando. Mano. O Eric já tá me enfrentando aqui. Já tô enfrentando aqui, ó. Mas eu tô mirando e o negócio tá indo errado. Ei, ei, que isso? A pistolinha. Que isso? Tiro, tiro. Uma pistolinha, tô a pistolinha pra você também. Quase acertei ele, hein. Quase acertei ele. Jogou granada em mim, Ju? Não. Meu Deus, eu vou recuar. Desvia, Mara, desvia, Mara, desvia, Mara, desvia, Mara. Tô desviando, que isso? Eu desviei, que isso? Não sei por que. Toma ali. Peraí, eu não sei como matar o Eric, peraí. Não, mano, mano, que azar, cara, que azar. Ele caiu. Mara, por 10 anos a gente faz uma parceria aqui, mano. Eu topo, vamos destruir o Eric, depois a gente se... Que? Fechou, João, tá fechado, eu vou enfrentar ele agora. 10 anos, Mara. Vamos quebrar. Eu vou quebrar o obsidian dele, João. Tem obsidian? Tem obsidian, tem que quebrar o obsidian dele pra gente ganhar. Entendi, entendi, vamos, vamos. Toma ali. Não, não. Perdido, pessoal. Tô correndo, estou correndo, estou ainda correndo. Ainda podemos. Arrasa pra cima, foi de arrasta. Tá bom, eu tenho que chegar na base dele e destruir a obsidian dele. Com a bazuca não vai funcionar, João. Não, mas ele tá conseguindo entrar buracos ali. É, vamos derrubar a base dele inteira. Tá vendo? Calma. Joguei uma bazuca pra ganhar espaço. Ai, ele jogou em mim de volta. Cuidado, mano, cuidado. Sai! Eu ando sofrendo muito. Padrinho, viu? Padrinho. Por que vida sofrida? Padrinho. Por que vida sofrida? Você tá me traindo, João. Eu tô indo te proteger, Mara. Não é assim. João Vitor, eu te amava, João Vitor. Não é assim. Desgraçado. Você quebrou? Ele me traiu, gente. Ele quebrou meu obsidian. Tá, você agora... tem uma vida agora, né? Então você tem que sobreviver. Eu vou ficar escondidinho. Na minha base, fechou. Eu tô ligado. Quem tá na sua base é o querido Eric. Oi. Ó, humildade. Ei, eu não atirei. Você viu, né? Cara, mas você ia matar. Eu não ia. Eu podia então ter atirado. Então vai falar pra quem que você tava mirando. Hã? Eu não atirei. Eric tá assistindo meu obsidian. Quebra dele lá, mano. Eu vou quebrar dele. Ai. Bom, gente, ai, burro, burro, burro. Como que quebra isso aqui? Tem que usar a bazuca, Eric. Mas eu usei. Bazuca não destrói. A picareta aí demora. Pronto, boa, ganhei um tempo. Obrigado. Ok. Calma, sai. Sai! Aqui eu empatei. Não, perdi. Ok. Não, você perdeu aí nessa situação. Vamos lá do Eric. Bom, assim, eu ainda tenho uma vida porque eu não perdi, né? É só você não ter destruído. A obsidian dele não quebra. Eu já quebrei duas vezes. Quebrar só ele. Eu quebrei duas vezes! Eu não sei. Eric, morre aí, pelo amor de Deus. Tá trabalhando, atrapalhando o serviço. Quebrei do Eric! Mas como? Não. Gente, Se o Eric morrer. Eu quebrei duas vezes a obsidian dele. Tá aqui, vamos ver então. Como está a situação aí, meu querido Jonathan? Aparentemente tá tudo certo, dona Mara. Puxa. É verdade? Não... Eita! Não! Poxa, okay. Explodida. Ok, eu tô triste porque eu morri, o Eric morreu, o João ganhou. Traíram o Eric, né, mano? Me traíram! Me traíram também! Que? Mentira! A gente se juntou, os dois tentaram se juntar com o cara mais traidor da carinha mais safada que já existiu no Minecraft. Você se juntou com ele contra mim, eu não me juntei com ninguém, não. Bom, gente, vamos pra próxima parte. Partida número 2, o João ganhou a primeira com muita desonestidade. Que? Digo mesmo, eu vou destruir essa sua torre verdinha safada agora. Não é verde, não é verde. É verde. Não é verde. Não é verde, tá no amarelo. João, você tá no amarelo? Eu me matei. Caraca, quem jogou a bazuca na minha torre? Nem fiz nada, cara. Ficou do Eric. Quem foi? Quem foi? Eu não fiz nada. Ficou do Eric. Eu não fiz nada. João! Ficou do Eric. Aí, bazucou em mim, eu caí. Ah lá, caí, eu caí.
Peraí, aqui não, é que tu não bazuca, não tem bazuca, tá ligado? Calma, calma. Ó, tu não bazuca aqui, ó. Não, vou virar pra lá, ó. Calma, calma. Bazuca aqui, aí é confusão, Eric. Ó, tô errou. Olha, Eric, eu tô. Ó, vai mirando tu ali, ó. Mata, mano. Eu tô mirando em você, querido. Tô mirando nele, não. Você merece a morte depois que você me traiu daquela forma terrível. Olha aí, ele aí, ó. Depois que me traíste daquela forma. Ai, mano, eu olhei pra ela e morri da vida. Junto! Eu vou aonde, querido? Toma aqui pra tu. Desviei. Mandou. E agora? Eu já voando! Vai lá e bate na cara. Ai, na cara! Eu tava até de boca aberta. Ô, gente. Palhaço. Que safadeza é essa, Eric? O que eu quero fazer, você... mano? Ai, ai, ai! Safadeza é essa, Eric! Não! Tenho medo de utilizar, não, hein? Tava tentando bazucar a base da minha torre pra ver se ela cai inteira ou impressão minha. Eu? Tu não tava tentando fazer um negócio. Eu? João Vitinho. Ô, Mara, o negócio pra tu aí. Não, já desviei já, meu querido. Desviou isso tá aqui. Tá indo pra onde? Vem pra cá. Vem pra cá, você tem coragem. Ai, eu caí! Ele caiu da onde, ué? Nem digo, nem posso dizer. Oi, João. Ai, droga, morri também. Não, deixa eu ver. Na minha base, você caiu? Não. Na minha. Olha, sai daqui, Eric, da minha base. Ah, não, vai tá na minha base, socorro. Tô na minha! Tá na ponte ali, ó. Na ponte, bem tranquilo ele. Tô na minha. Ok, o bagulho vai começar a ficar louco agora. Devemos destruir o obsídio dos inimigos. Eu fui enganada da última vez, por isso. Por quê? Que eu não ganhei. Por um grande maligno. Cara, mas também é o seguinte, né? Tu. Ô, Eric, sai daqui, vai. Um grande maligno. Ai, não, Eric, não, não, não foi na base. Aí eu cavei pra mim. Nossa, pra que negócio horrível isso. Boa! Que podridão, gente. Cai tudo, peraí. Oxi, gente, vai ficar difícil quebrar essas obsidianas. Não, vai nada. Não vai, vai ser uma. Quem bazucou eu? Aí, Eduardo, aí foi. Certeza, não sei. Você quer me matar? Você vai me bazucar, cara? Você quer me matar, eu tenho certeza. Eu não, você me bazucou. Tava tentando te ajudar a chegar no mano ali. Ai, não, eu tava quebrando. Tá, né? Ele caiu de novo. Não consegue, né, Eric? A ponte quebrada fica ali, que é bloco. Meu Deus do céu. E o João tá parado na bedrock dele, cara. Ninguém fala isso. Eu saltei da bazuca. Sério? Eu saltei do tiro de bazuca, não fiz isso. Eric, se você não me deixar aí, também não tem como você ir nem destruir a paz de ninguém, né? É só nós ir juntos, então. Vamos junto. Vamos junto aqui, ó. O João nem se mexe, cara. Ele é só o protege. Ó. Nada bala aquele homem ali. Tô tentando, mas tá difícil. Ele não morre, cara. São Paulo. São Paulo? Ah, tá o ninja, tome. Oh, eu achei que ele tinha morrido, cara. Cara, o João é muito bom. Como é que a gente vai destruir o episódio? Como é que a gente o quer, velho? Sai da treva do base, estranha. Aqui, tome na cabeça, Marlon. Ih, baú! Eita, como voou! Ele voou, hein? Pessoal, voou, hein? Fala pra mim. Eu apertei que... Ah, perdeu, já era. Eu joguei fora. Perdeu. Joguei minha bazuca fora também. Perdeu. É, João, fica complicado aí, né? Ah, não, não apertei Q, não. Apertei F. Sai! O que o F faz? Ah, tá. Ai, mano, no buraco. Mano, pera aí, eu tô achando que... Olha, tá vendo a base da Mara, Eric? Cara, na verdade, deixa eu ver. Tá cheio de buraco embaixo, dá uns tiros comigo ali, vamos quebrar a torre dela por baixo. Bom, Eric, você não tem uma vida. Eu dei uns tiros que Ih, não. Sai! Ai, mano, eu sabia, eu percebi que ela tava demorando, cara. Ok, então o bagulho começa a ficar louco agora. Eu quero atacar o João, porque o João é um cara safado, entendeu? Homem. Mas você morreu, cara. E você? Viva. Calma. Aqui, você tá jogando bazuca na minha base, você vai me fazer te matar? Você... Eric, você nem tem vida, você vai me fazer eu te matar, você Eric? Não vai me matar. Vai fazer o quê então, Musto? Matou ele. A Mu tá querendo falar como se ela fosse uma santa. Ela... A Santa Mara Luísa, nunca vem mal ninguém. Olha lá. Eu fico indignada com o João, cara, quando ele faz esse bagulho. Cara, mas tu matou o cara, brother. Tu matou uma Ela veio, ela veio na minha base. Fez e ela... a mesma coisa, 5 minutos atrás. Atrás, 5 minutos, fez a menos de 5. E ela falou assim, ó, vamos atacar ele. Não, mas eu fui, né? Eu só não consegui. Caraca, brother, o ser humano, né? Foi maluco. Então, João. Agachei. Ah, tá. Ele tá agachado, eu ia ficar tipo. Ali a tira aqui, ó. Nossa, mano, abaixa aí. Ai. Eu falei! Nossa, minha base inteira tá explodindo, colapsando aqui, cara. Cara, tô procurando aqui o coração da base dela ainda, viu? Não tem como explodir de bazuca, tá? Eu sei, mas tô procurando pelo menos, né? Cara, pior que a entrada da minha base tá, ó, podre. Tá podre, né? Tá podre a entrada da minha base. O cabelo dela. Igual meu cabelo, mas tá podre. Mano, com um Elytra aqui eu fazia história, velho. Pois é, amigo, mas você não tem. Não vai é só quebrar lá agora, JV. Tá indo pra cá não, né, Eric? Do Eric? Ai! Não, matou o Eric. Não. Ele me matou. Eu que matei. Tá de boa. E agora, o que nós faz, JV?
Eu não tenho a mole. Nós, tá ligado? O que nós faz aqui, Eric? Tá nem aí pra tu, Eric. Como assim? O Eric é meu brother, pô. Já tá vendo. Eu não tô atendendo você, Eric. Se atrair mim, você quer atrair mim. Eu não tô atendendo você. É mesmo. Agora, JV. JV. A tática padaria... Morreu, não tem mais nada. Ai, que ódio, cara. Eu fui traído também, cara. Tiro de bazuca no ar! Eu tiro de bazuca no ar. Mano, eu e o João nessa parada aqui, só tem um problema, dois, cara. Nas duas partidas eu fui traído, cara. Pois é, é assim que eu me sinto. É assim que eu me sinto. Você que me traiu. Você também não é santo. É, já dizia aquela música, a Luan me traiu. Eu não vou ir, porque essa piada não é nova, tá ligado? Mas pra mim já era, eu não escutei essa. Nossa senhora, hein? Foi pra lua. Nossa senhora, o ser humano acha que fazer. Tu morreu, não? É, já tá vendo. Óbvio que não, eu sou muito bom. É, ah, então toma isso aqui. Tu morreu. Bem feito! Eu tava tão perto de tu e a base dele. Tava! 16 quilômetros. Tava mais perto que você. Você nunca chegou tão perto que eu. Ó, o dela tá exposto aqui, hein? É verdade. Junto com a ponte que ele tá tentando fazer escondida ali no canto. Que escondida? Puta óbvia! Tá escondida onde essa ponte? Me diz! Ali, essa ponte tá escondida onde? Tá onde vem, tá fazendo essa ponte? Tem coragem, cara! Vem, tô tentando, tu não deixa? Mas você também não deixa? Querido. Nossa senhora, mas esse tiro aqui foi bonito, viu? Aqui, ó, pra tu, ó. Sua família é troncha. É, né? E tu é boazinha. É, puta. Mano, nenhum vai chegar na base do outro, tá? Eu também tô achando, hein? Vai ter que rolar morte súbita aqui agora, hein? Porque as balas de bazuca acabam. Mas as balas de bazuca vão acabar. Uma hora vai acabar. Mas quantas faltam ainda? Quantas faltam aí, João? Não vou te contar. Então também, não te... É engraçado as coincidências da vida, né? Acabou! João, você tá comentando aqui que a vida tem coincidência, entendeu? Sim. E aí, meu mano? Eita, como é ruim, um pouco mais pra cima. É de granada, é ruim, né, João? Caraca. E agora? Vem, mano! Não pode eu também, né? Olha, caiu dura, mano. Olha, parecia uma tábua caindo agora. João, você sabe que eu ainda tenho de bazuca, né? Se eu perguntei a você, eu vou explodir aqui agora. Que dá, JV? Aí. Mentira! Mentira! É a mentira da batalha. O ser humano acredita tão fácil nas coisas, né, velho? Olha o corpinho! Eu acreditei em você. Mas você tá gritando em mim faz muito tempo. Nossa, ela invadiu. Corre! Ela invadiu. Não deu muito certo. Foi quase. Tu achou que tu ia entrar na minha base? Quer passar 30 segundos quebrando minha obsidian? Eu claramente entrei, né? Mas tu achou que ia ficar aqui quebrando obsidian de boa e só ia, tipo, tomar um chazinho depois? Eu acho que eu vou. E o tiro? Ui, aí agora, hein? Tome aqui. Ai. Nossa senhora, olha. Olha o corpinho. Minha vez de brincar. Vamos brincar, então. JV parte para o ataque. Ele vai embora. Tem vontade de chorar. Mano, e pior é que ele não errou o bloco, tá? Ele não errou o bloco. Errado. Ele colocou o bloco na frente dele. Não, ele só pulou errado. Foi isso que ele fez. Não, ele pulou. Não, agora você quer falar o que aconteceu comigo. Morreu. Só por mim, só. JV parte para o ataque. Com o bloco na mão. Com o mesmo bloco que matou ele da outra vez. Ele tem um bloco e uma lanterna. Ele tem um homem, ele é o sonho. Eu sou o próprio brigadeiro. E o padeiro. Mas ele não desiste. Ele tem uma bazuca e um sonho. Base errada, JV. Calma. Opa, dodge. Respira, mulher, respira. Ele insiste. Gente, mas peraí, o acesso da minha base tá podre, cara. Ele vai atacando aos poucos. Ele não sabe onde ela tá. Tomou. Não sei o que, o nick dela na testa dela ali escrito Mas só jogou granada no lugar errado? Mas não tá na lua, não, JV. Mas a lua tu caiu. É, então. Pois é. Você acreditou que era pra valer? Ai, nossa! Senhora! Essa daqui machucou. Ó, JV invade. Caramba. Ô, eu tô fazendo imagem de drone, tá bom? Essa nem tanto, tá? Meu Deus do céu, JV. Filmou, Eric? Filmei ele caindo, dando um passo pro lado. Cara, que tristeza, hein? Mara, parte para ataque. Mara de novo. Um bloco na mão e um sonho. Olha, fazendo filmagem de 6, hein? Ela toma.
Ela insiste, ela erra, ela desvia, ela... Eu tirei errado! Tristeza. Eu explodi eu e ele, que ódio! Ai, para, pelo jeito, acabou o bazuca aí, né? Acabou nunca. Acabou nada. Pelo visto, não acabou, né? Seguimos. Eita, o Eric já foi, gente. Cachorro aqui pra mim. Te arrasta. Te arrasta, ele foi. Morra, João. É isso, fica pensando essas coisas pro teu amigo. Eu desejo pior pra você. Morra! Tu jogou bazuca em mim também? Não, só deu um time normal. Pareceu que eu fui explodido. Mas a batalha continua entre eu e o Jota. Errou, tá? Olhando, não. Olha, tá aí. Olha isso aqui agora, isso aqui eu não errei, não. Errou também. Não, isso aqui eu acertei, só não levou, morreu. Isso aqui. Caralho, tu caiu sozinho. É, quem diria, né, Lua? É agora a hora do ataque. Vai fazer mais ataque, João? Relaxa. Voou, Maria. Infelizmente, eu. Vai pra onde, cara? Eu? Você sabe pra onde eu vou? Ele tá indo! Como morreu? Mas você sentiu que o Bar nunca sentiu antes? O medo. Eu fiz ela Mas sentir você medo. Isso também. Não. Eu fiz ela sentir medo. Ela se achou que era imortal até esse dia. Esse dia. A pessoa que nunca sentiu medo sentiu pela primeira vez o medo. Mas é porque a minha base tá muito destruída, sabe? Aí fica muito difícil com ela assim, nesse nível. Ah, então... É, decidirá. Então deixa o meu adeus. Você não vai! Passa! Calma, morri, vou não. Caraca, o encopo morto dele, vou até jogar fora. Você caiu direto, cara. Meu Deus, Jota. Ah, e agora? Ataque final. Ataque final? Eu nunca vou perder esse ataque. Não, esse pra mim é um ataque final. Tipo, eu vou ganhar agora. Não, eu tô indo pra ganhar agora. Tá, então se você errar o ataque, então... Não, eu não tô definindo nada, que é isso. Do nada agora é isso aí. Falou? Não, eu falo pra mim, na minha mente aqui, é um ataque que eu vou ser decisivo. É mesmo? Manda. Não, isso aí já tava calculado na minha cabeça, já que esse tirei, tá ligado? Que esse tirei e fazia parte da minha estratégia, tipo esse aqui, ó. Vai tomar aqui, ó. Fala pra mim, esse que tu errou? Esse outro que tu errou? O próximo que tu errou? O próximo? O outro? Fala aí, errou de novo. Eu tô com muito solo em snap, não, tá ligado? Concordo com tudo. Ok, a batalha continua. Amigos. Amigos não somos. Ai! Começa a continuação da luta. Aqui. Ó, tiro, a prisão. O homem, uma máquina. O homem, uma máquina. Mulher. Uma mulher poderosa. Ai, nossa. Com meio HP, o menino sobrevive. E meio HP, mano. Eu sou HP. Tu é aqui, HP? Ó. Quem é HP, cara? Impressora, minha querida. Olha lá. Olha, que para de contar a minha vida, mano. Ela nem ia puxar essa pistola, tá ligado? Me matarem. É verdade. Eu sinto muita falta do Eric. Agora você entende porque tu matou ele, então, Mara. Me tira essa dúvida. Ele precisava morrer, mas eu sinto falta com a produção. Não, não adianta falar nada, eu estou triste. É, também não, Eric. Eu também acho que não adianta me falar coisa não, sabe? Eu estou totalmente triste. Manda. Manda na minha cara agora, manda outra antes aí, vai. Vou no peito aqui, manda. Então, como ele desvia, Jota? Lá vai, oh, não, lá meu vai. Meu sonho, meu sonho, meu sonho. Lá vai. Lá vai. Ai, meu sonho, meu sonho, meu sonho, meu sonho, meu sonho, meu sonho. Eu vou seguir agora, meu carro. E agora, hein? E agora, hein? Nossa senhora, quebrou! Matou! Nossa! E pela primeira vez ela sentiu felicidade. Quero pensar não, esperança. Daqui a pouco vai estar eu e o João na mão, gente. Vocês vão ver daqui a pouco. Não, daqui a pouco vai ser só granada voando, né? Porque vai sobrar só as granadas. Tem granada já que tá acabando já. Não, as granadas? Não sei, a deles deve estar. Não, granadas não. São as mesmas. Já tô sempre tá. Não sei. Para, mostra o rostinho. Não, tá maluco. Ai! Já e o corpo dela sai voando muito longe. Ele sempre sai girando. Com meio HP o menino avança. E com fome. Eita, eita como mente. Eric, eu sei quando você mente, tá? Vem, João, vem! E sem HP ele recua. Troquei a arma errada. Mano, tá bom, mano. Tá na hora de aceitar tudo. A derrota, tá ligado? Tá, tipo, tá na hora de tipo, você olhar assim, pô. Quando é que você vai falar que chegou aí? Pra mim. Você tem que rolar um... Quê? Esqueci o nome. Morte súbita. Ah, sempre o cara que tá morto quer dar essa ideia, né, mano? É lógico. Dá essa ideia pra tu, Mara. Eu vou ficar devendo, sabe? Por quê? Porque eu tô com um objetivo na minha... Nunca acabarás. Sai do shift. Saiu, não. Olha, olha o cachorro, vai ganhar! Ela parte para ataque. Ela tenta pegar. Ela morre! Pela segunda vez ela sentiu felicidade. E quando é que você esperança! Sentir, aqui, ó. Tô brincando. Tô esperando. Eu observei aqui da minha visão. Cheguei bem perto. Como você se sente?
Tranquilo. Agora mais tranquilo ainda. Você sente um pouco mais leve, Mara? E continua nossa guerra agora. Eu e o querido Jay. Para uma luz. Mara, não, para entrar em mim, Mara. Como é que tu Súbita. Vai perder atrás de mim? Cara, eu não vou perder, sabe? Aí que tá, entendeu? Perder não iremos. Não, estou você, aqui Mara. Para trazer a vitória pro meu aqui, time. Ó. Os dois avançam ao mesmo tempo. E a luta continua. Morreu. Você também, mas eu escorreguei. Caraca, velho. Tá difícil de eu sair do meu, chegar no dele. Tá ah, não. O The Spawn destruiu desde o começo do jogo. E eu sigo meu caminho, Jota. Desta vez eu vou ganhar. Claro, Mara, que você vai. Claro, claro, seja lá claro. Onde você estiver. Eu não tenho tanto nenhum, é um Mara. Momento. Você é um momento. Não, agora, não. Jota. Ele morreu? Não. Ele caiu? Não. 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 Quebrei! Quebrei! Não, não! Eu quebrei! Ok, tenho duas obsidias no meu inventário. João, você só tem uma vidita. Se eu acabar com a sua vida... E aí, meu velho, que me ajuda. E agora, você hein? Já era meu amigo. E eu digo uma coisa, tu não tem o que eu tenho. O que você tem? Fala de vazio. Nossa, ele tá escondido me esperando, tá? Ele tá no shift, algum lugar esperando ele. E o menino se esconde. Josinho! Ele não tá aqui. É um gato! Gatinho, eu tenho um escassachê! Outro gato! Que tipo de gato é esse, cara? Caramba, mas é muita fé e coragem, tá? Por que ele tá onde? Não, você, tô falando. Eu? Caixa! Caixa! Eric Carlos, cala a boca! Caixa? Caixa, Eric, caixa. Ele tá na minha base quebrando minha bezija, não tá? Eu tenho certeza que ele tá. Sim. Nossa, eu tenho melhor você se. Se você se matar, você pode não conseguir ficar vivo. Me matei. Ele vai quebrar agora. Ele não vai quebrar agora. Eu morrerei antes. Morria! Jota! Completamente enganada. Jotinha, cadê você, meu querido? Cadê o Jotinha? Minha bezija tá aqui ainda, você não quebrou ela. Não quebrei. Jota, cadê você? Jota não tá aqui. Jota tá onde? Escondido, com Deus. Com Deus? Tá com medo de morrer, Jota? Com Deus, com Deus. Tá, eu vou ir procurar você. Procura não. Jotinha não tá na torre amarela. Não tá na torre vermelha. Jotinha não tá, não. Cara, eu tô achando que ele tá escondido esperando. Cadê o Jotinha? Cadê ele, cara? Eu não sei. Você sabe onde eu tô, né? Você sabe onde eu tô, né? Que homem safado! O quê? Quase que eu não vi ele! Que homem safado fazendo a ponte de baixo, cara. A ponte, hein? Eu acho que você chegava. Eu quase chegava. Não achei. Chegava. Eu achei que não chegava, mas acho que os blocos permitiam, viu? Permitia, ele foi na metade, ele quase chegou. Se não fosse ali. A Mara na minha tela no Discord, eu acho que ela chegava. Ai, galera, eu vou deixar no vídeo de batalha de Toys pra aqui. E se você quiser mais batalha de Toys, divulga pro máximo de pessoas possíveis que possam chamar inscritos pra essa batalha de Toys, se você gostar. Então comenta aqui embaixo pra eu saber o que você acha, se inscreva no canal. Beijo e tchau!